Nossa, aqui tá muito rápido! Muito rápido! Ó! Oh, nossa senhora! Vocês estão ouvindo? O Dog Sled, que é aquele trenó puxado por cachorro na neve. E eles falam que eles são super mansinhos, eu vou arriscar. Ainda não fui mesmo passar por ele, vamos ver. Ai, senhor. Eles levam a gente aqui, tem um percurso de 1 quilômetro, mais ou menos. Diz que dura entre 20 minutos, 15 minutos, 20 minutos. Vai um por vez. E assim, né, gente? Você tá num lugar desse, é uma das atividades mais legais pra se fazer. Eles são lindos, assim, eles ficam latindo. Eles falam que eles adoram brincar com a neve. Você pega a neve e joga, eles querem morder a neve. Eles são super felizes, assim. Vamos ver como vai ser e a gente vai tentar mostrar tudo pra vocês. Essa volta, como que é. É pra ser muito legal. And the truth may come as a surprise. E eles são muito mansinhos. Então, além de passear com eles, a Cezinha vai interagir. Esse aqui é o mais empolgado. Não para um minuto, né? Desde a hora que a gente chegou, ele tá aqui, ó, né, nessa. E não para, e lambe, e pula. E é curioso. Eu quero saber seu nome. Amarok. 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 Oi, Amarok. Gente, repara no olho dele, é um de cada cor. Olha isso, vamos ver se ele fica parado pra mostrar. Um é azul, branco, na verdade. Quase branco, e o outro é castanho. Você correu bastante? Olha se não gosta de neve. Olha isso. Muito rápido! Ó! Oh, nossa senhora!
aqui no meio do percurso, a gente faz uma parada de mais ou menos um minuto, que é para eles descansarem. E aí eles deitam na neve, rolam, fica de costas, assim, é muito bonita. Aqui, ele falou que depois que eu terminar, fazer um carinho neles para dizer obrigada. Muito obrigada. Que lindo! Muito obrigado, menino! Quero agradecer eles, né? Ai, mas foi muito bonita! Carinho! Carinho! Muito obrigado! Muito obrigado! Foi muito bonito! Ganhei um beijo, ó! Ganhei um beijo! A gente está subindo no teleférico agora porque a gente vai experimentar outra pista. A gente fez essas duas pistas daqui que são bem para iniciantes, para aprender mesmo. Inclusive a gente vê muita criança, mas agora tem uma pista do lado de lá que a gente vai testar agora para ver como é. Só de ver a descida ali dá para ver que é bem mais forte, muito mais íngreme. Então vamos ver como vai ser. Ela disse que vai filmar para a gente ver. E aí se cair também, aí você já vem caindo também, porque faz parte, né, gente? Você está aprendendo um esporte novo, neve, que não tem nada a ver com o nosso país. Então é normal cair para aprender, e é isso que a gente vai fazer agora. Não espero cair, você espera aprender. Aqui embaixo, olha, é a pista por onde passam os cachorros. Dá para ver até alguns detalhes das patas deles ali. E a gente continua subindo, meu Deus, não para de subir. Que esse tombo que vocês acabaram de ver foi a minha segunda descida naquela pista. A primeira eu fui ótimo, fui conhecer a pista, não ia filmar lá na primeira vez, né? E aí deu tudo certo, não foi, Fernanda? Sim. Deu certo, não deu? Sim. E aí na segunda aconteceu essa desgraça. Sim. Quando tava filmando. O Termas do Xian aqui tem outros dois restaurantes, além do restaurante principal, aquele de buffet que a gente já mostrou pra vocês. E dependendo do número de noites que você fica hospedado aqui no Termas, você pode experimentar e pelo menos uma vez em cada um desses outros dois restaurantes. A gente veio conhecer um deles agora, que chama Andino. Ele fica inclusive fora do prédio, você tem que sair do prédio pra chegar até aqui. E é uma comida diferente, você tem desde hambúrguer, pizza, essas coisas, como você tem uma comida muito especial também, que combina com o tempo, com o frio, com o lugar. Fundi de queijo, gente. No frio, com essa neve aqui do lado de fora, a gente tá olhando pra cá na janela, tem neve. Que coisa mais gostosa, você vem aqui, faz isso, ó, nesse queijo, olha isso aqui. Come seu fundi de queijo. Super crunchy. Original, original. Looking back on what has been, realize we just can't win.
aí funciona assim. Você pode pedir uma entrada, um prato principal e uma sobremesa. Ou então, substituir a entrada e o prato principal pelo fondue. Ah, o fondue também pelo menos para duas pessoas, tá? Individual não pode. Como vocês sabem, quem acompanha a gente há muito tempo sabe, a gente gostou, a gente gostou, a gente não gostou, a gente não gostou. E eu não gostei desse fondue. Achei o gosto muito forte, muito, nossa, sim. Quando eu comi o primeiro pão assim, eu já falei, oh, meu Deus, que gosto é esse? Experimentei de novo e é muito forte. Aí eu fiquei imaginando, deve ser alguma bebida aí diferente que eles colocaram junto com o queijo, que sempre se coloca uma bebida. E aí eu fui até perguntar o que era, e é um licor, vou deixar o nome do licor aqui. E aí achei, pra mim, não rola, não bebo licor, não consegui comer, então eu pedi um prato extra com ravioli. Pra mim o sabor do fondue não incomodou mesmo, mas eu já sou um pouco mais acostumado a bebidas alcoólicas, bebidas um pouco mais amargas. Mas uma coisa que você precisa saber é um fondue diferente desse que a gente está acostumado a comer no Brasil. São dois tipos de queijo, dois queijos fortes e mais esse licor. Então o sabor ele é diferente. Se você vier e quiser experimentar, já saiba que tem essa diferença então. Não vai esperando aquele fondue igualzinho que a gente come no Brasil. Mas eu gostei sim, eu pediria de novo. Então, ó, tá aqui. Pro meu gosto, tá bom. Resultado disso, tô comendo um fondue pra dois sozinho. É imenso mesmo. O dia foi longo, a gente fez um monte de coisa por aqui, agora já mais de 10h30 da noite, então hora de descansar, porque amanhã tem mais, amanhã a gente continua por aqui. Faz o seguinte, já é inscrito no nosso canal? Olha, se não for, já se inscreve agora, aproveita. Vou dar um tempinho pra você se inscrever já. Ativa o sininho também, assim sempre que tiver novidade você fica sabendo. E compartilha com os amigos lá no WhatsApp, assim eles também vêm com a gente nessas aventuras, tá bom? A gente fica por aqui por hoje, mas tem mais. Tchau!